E aí, meus amigos e minhas amigas expedicionários, esse é mais um vídeo aqui no nosso canal. Se você não é inscrito, inscreva-se aí para acompanhar dicas e novidades. Bom, pessoal, hoje eu queria falar para vocês sobre o Salar do Iune, que é um lugar fantástico. Eu tive a oportunidade de estar lá duas vezes. Eu vou contar para vocês que foram momentos diferentes, né? Uma vez a gente foi com os guias locais e a outra vez a gente foi de carro, que foi esse ano agora. Então, vou passar para vocês todas essas dicas aí, né? Das duas oportunidades que eu tive de estar lá e essa experiência que a gente teve, que foi bem bacana. Bom, para começar, o que é o Salar do Iune? O Salar do Iune é o maior deserto de sal do mundo e ele fica localizado na Bolívia. Então, o Salar basicamente é formado por uma crosta de sal, ele é extremamente plano e totalmente deserto. Bom, resumindo, é um lugar extraordinário, diferente de tudo que você já viu. É, bom, a primeira experiência que a gente teve lá foi em 2017. Para você fazer o passeio com os guias contratados, você tem que ir em São Pedro do Atacama, que é a cidade mais turística e mais próxima né, do Salar do Iune, tirando a região da Bolívia, né, mas geralmente as pessoas partem de São Pedro do Atacama, no Chile. É, como que a gente fez? A gente foi numa agência que chama Coquetours. É, existem várias outras agências em São Pedro do Atacama, você vai ver dezenas de agências, mas a gente escolheu essa porque foi uma agência que recebeu muito bem a gente, a gente conseguiu negociar preço, a gente fez praticamente todos os passeios com eles. E como a gente já tinha feito vários e estava dando muito certo, a gente resolveu fazer o passeio do Salar do Uni com eles também. Como é que funciona? Quando você sai de São Pedro da Atacama, é, os chilenos eles não podem fazer esse passeio. Então, você tem que contratar, através da agência, um guia boliviano, que é ele que vai fazer o seu passeio. Na verdade, você não precisa de fazer nada, além de entrar em contato com a agência, e ela mesmo vai fazer toda essa negociação e contratar o guia boliviano para você. Então, assim, é normal você ter que trocar de guia, né? Por causa que não, é, os chilenos não podem fazer esse passeio, parece que é um acordo que a Bolívia tem com o Chile. e Então, você vai na agência, contrata o passeio... E tem, é, se eu não me engano, tem dois ou três tipos de, de passeio. Tem os de dois dias, três dias e quatro dias. Em 2017, eu fiz o de três dias. E a gente preferiu, eu tava, eu e minha esposa, e mais um casal. A gente preferiu fechar o carro só pra gente, porque o carro não é muito grande, né? E a gente queria também é, poder ficar o tempo que a gente quisesse nos locais, né? Ter mais flexibilidade. Então a gente pediu para fechar um carro só pra gente. E a gente conseguiu fazer isso, foi muito legal, muito divertido. Para fazer esse passeio, a gente teve que passar na fronteira do Chile com a Bolívia. Né? Eles levam a gente de ônibus até a fronteira, tem uma alfândega lá. Então você sai do Chile, entra na Bolívia e logo que você entra na Bolívia, é, já vai ter o guia lá te esperando. E eles vão te mostrar em qual carro você tem que ir. E aí você segue viagem. É, eles usam muito um veículo da Toyota que chama Land Cruiser. É um veículo mais antigo, mas ele é bem equipado para esse tipo de passeio. Eu acho que a maioria não tem ar-condicionado. O conforto do veículo não é grandes coisas, não, sabe? Mas assim, dá para ir tranquilo. Bom, quando você vai com o guia boliviano, você não precisa de se preocupar muito com as coisas, com comida, nem com hospedagem. Porque eles já sabem os pontos certos de hospedagem. É, a maioria dos locais onde você para com os guias, você tem lugar para tomar banho. Se eu não me engano, na viagem de três dias, a gente ficou só um dia sem conseguir tomar banho, que não tinha opção, né? não tinha chuveiro, essas coisas. Lá são regiões bem remotas, né? então tem lugar que você chega e não tem infraestrutura. Mas os outros dias teve banho quente, normal, e o próprio guia prepara o seu alimento. Então, as principais refeições do dia. Ele mesmo vai preparar para você. Claro que com o tempero deles e tal, não é a mesma coisa, né? Então, assim, você tem que ficar sabendo que a questão do conforto você vai ter que abrir mão um pouquinho para fazer esse passeio aí. Mas eles preparam a comida, então você pode levar apenas pequenos lanches, é, água, né? Tem que levar bastante água. E nas acomodações, é, eu sugiro levar também uma roupa mais aquecida. Porque eles fornecem bastante coberta e tal, mas como é muito frio, é melhor você estar tá bem agasalhado para dormir e ficar muito atento também às temperaturas do salar. Existe uma variação muito grande de temperatura entre o dia e a noite no salar. Então é bom você pesquisar bastante a época que você vai viajar para saber a temperatura que você vai enfrentar. Na primeira vez que eu fui, que foi essa com os guias bolivianos, a gente pegou uma temperatura bem tranquila à noite, assim, fazia bastante frio, coisa de 5 graus, mais ou menos, mas durante o dia a temperatura era bem agradável. Agora, dessa vez que eu fui de carro, a gente foi já no início do inverno, a gente pegou uma temperatura extremamente baixa, chegamos a pegar menos 17 graus, com sensação térmica bem pior, assim, sabe? Então, você é, tem que estar tá bem preparado mesmo, porque se acontecer alguma coisa, de você ficar, por exemplo, não conseguir chegar num, num hostel, ficar... É, exposto a essa temperatura, é, você pode até correr risco de vida mesmo, sabe, galera? Então, pesquisa bem antes de ir para saber como é que você vai fazer para enfrentar essa temperatura aí. A gente levou um, um fogãozinho desses a gás e estava tão baixa a temperatura que eu não conseguia nem acender o gás do, do fogãozinho, que ele estava meio que congelado. Então, a água congela, é, lenço umedecido, você vai pegar, ele tá igual uma pedra, não dá nem para usar, sabe? É, tudo congela, é complicado mesmo. As baterias dos equipamentos eletrônicos nossos ficam toda é, com carga baixa, porque além de ser difícil de carregar a bateria nesses lugares, o frio ainda contribui para é, piorar né, o funcionamento da bateria. Então, assim, é, não é fácil não, tem bastante limitação aí quando você está enfrentando uma temperatura baixa igual a essa. Então, pesquisa bem, na internet tem um site que eles mostram as temperaturas do salar. Que ao longo do ano é, as temperaturas geralmente são bem parecidas, né? Então, assim, se você pegou uma temperatura, se você olhar lá a né, temperatura do ano passado, provavelmente esse ano vai ser bem próximo disso. Então, fica fácil de você saber é, pela época que você vai, fica fácil de você saber qual temperatura que você vai pegar. Bom, a gente vê muito na internet aquelas fotos que o pessoal tira aí que parece que o salar meio que emenda com o céu, assim, parece que é uma coisa só. E esse efeito aí é causado pela água da chuva. Então, se você quiser ir numa época que que vai ter esse efeito, você tem que procurar uma época onde tenha chuva. É, o que que acontece? Se você for de carro, eu não recomendaria muito você ir nessa época de chuva, porque dificulta bastante as coisas. Primeiro que o carro ele força muito mais para andar naquele terreno molhado, né? O terreno fica extremamente encharcado. Então, você exige muito mais do carro. E essa água ela esconde alguns perigos. Pode ter algum buraco ali que você não vai conseguir ver. É, pode ter algum lugar que você, o seu carro vai patinar, né? Então tem várias coisas aí que envolve mais risco. Então caso você opte por ir nessa época, nessa época de chuva, eu recomendo fortemente que você vá com uma boa equipe ou que você contrate um guia para acompanhar vocês ou até mesmo levar vocês, porque fica mais complicado. Das duas vezes que eu fui, a gente não pegou chuva e a gente também não estava querendo pegar a chuva. Pessoal, normalmente é, esse passeio que você contrata com os bolivianos, ele já inclui também o Parque Eduardo Avaroa, que é um parque muito bacana, um cenário assim paradisíaco, e fica um pouco antes de do Salar do Iune. Então, inclui algumas passagens por dentro desse parque, onde você vai ver várias lagunas magníficas. É, um local legal também que tem para vocês conhecerem lá é o Deserto de Trens, que fica na cidade de Uyuni, é bem bacana tirar umas fotos lá. Que são alguns trens abandonados há não sei quantos anos lá, estão uns trens bem antigos. E por dentro do Parque Eduardo Avaroa você vai ver muita vida selvagem. Tem os sorros, né? Você vê bastante sorro, sorro andino, é, guanacos, tem uma espécie de roedor também que dá para ver na região. Fora as aves também, tudo dentro do, do Parque Eduardo Varo É uma área muito bem preservada, é, praticamente não existe construção é, a não ser alguns pequenos vilarejos, né? Então, assim, é uma área bem, é, bem remota e onde a natureza reina lá. É um lugar muito legal, vale muito a pena vocês conhecerem e ficarem um tempo aí nesse, nesse parque. Bom, as opções de hospedagem que tem lá no Salar do Iune são bem básicas, assim. A maioria são hotéis de sal e pequenos hostels nos vilarejos. Então, assim, é, não vai esperando muita infraestrutura, não, porque é bem básico mesmo. Nos hotéis de sal, você tem a opção de ficar. Lá vocês vão ver também alguns hotéis feitos totalmente de sal. É bem legal, bem interessante o tipo de construção que eles fazem, com blocos de sal mesmo e lá dentro tem a infraestrutura básica para você passar uma noite, é, um abrigo para você se alimentar e tudo mais. E no Salar de também é interessante porque tem um, uma, algumas ilhas que dá para você conhecer, né, Que são é, montanhas que ficam no meio do deserto. Então assim, no meio do nada surge lá uma montanha com vegetação, cactos, alguns passarinhos também então essas ilhas ficam no meio do deserto aí dá para você conhecer e a maioria dos passeios também inclui uma passagem por essas ilhas bom a vez que eu fui de carro que foi esse ano a gente foi através do Chile também a gente passou ali na fronteira do Chile passamos por dentro do Parque Eduardo Avaroa né que é esse parque que eu comentei com vocês é, se você vai de carro fique muito atento dentro do parque porque as estradas são Condições bem difíceis, é, não é fácil trafegar lá dentro, é fácil de se perder. Então, utilize pelo menos uns dois GPS, é, pegue referências com as pessoas que já estiveram lá para te orientar e preste muita atenção, mesmo, porque tem muita pedra solta, é né? muito fácil você danificar o seu veículo lá ou ficar atolado. Né? Então, é, vá com bastante cuidado. Inclusive, dentro do Parque Eduardo Varoa, tem alguns geysers que são um pouco perigosos, assim, se você não tiver bom senso, porque eles ficam totalmente expostos, não tem nada delimitando o geyser, diferentemente de São Pedro do Atacama, né? Os geysers del Tatio que tem uma equipe lá para orientar, tem um lugar delimitado. É, já na Bolívia não tem isso, então você tem que ficar muito atento, né? E se limitar a chegar a uma distância segura. Porque se você chegar muito próximo, você pode se queimar, já teve caso de gente que caiu no buraco do geyser, e aí você já viu, né? Você não vai querer se machucar num lugar desse. Para conseguir entrar no salar do Yuni, você vai ter que ir até a cidade de Uyuni, depois você vai até a cidade de Colchani, e lá, pela cidade, tem uma via na diagonal que você consegue entrar pro Yuni lá também você pode pedir orientações eles vão te explicar tem um pequeno posto policial antes de você entrar no IUNI, então você vai ter que apresentar talvez o passaporte ou o documento do carro e se estiver tudo ok eles vão te liberar e você entra no Salar dentro do Salar é muito tranquilo é, não tem muito como você errar porque tem as rotas já traçadas no chão então você pode seguir por essas rotas é, praticamente não, não existem obstáculos, né? É um deserto imenso, então você pode dirigir na direção que você quiser. Só prestar muita atenção nos veículos que vêm em direções diferentes, porque às vezes você pode perder a referência. Inclusive, uma das filmagens que eu estava fazendo com um casal de amigo meu, a gente perdeu um pouco a referência e eu cheguei muito perto do carro dele, a gente meio que tomou um susto ali, mas não aconteceu nada. Então, fique muito atento, porque os veículos andam em alta velocidade. Então você tem que estar tá sempre pegando orientação lateral para ver se não tem ninguém vindo na sua direção, e aí dá para você seguir tranquilo. Você pode passar por qualquer caminho que você quiser. Obviamente, as vias aonde os outros veículos passam, elas ficam mais lisas, então é melhor para você passar, até mesmo por economia de combustível e também para evitar trepidação e tudo mais. Mas é bem fácil dirigir. Mais uma vez, é bom você estar tá usando dois GPS para pegar a referência bem certinho, né? E também pegar referências visuais. Caso algum GPS dê algum problema, ou se você precisar retornar e você não tem certeza de onde é, você pegando as referências visuais de montanhas e tal, você consegue seguir na, dire... na mesma direção que você veio. Uma coisa muito importante também é fazer o... uma lavagem geral do carro assim que você sair do salar. Porque todo mundo sabe né, que o sal é extremamente corrosivo. Então você. É importante você parar no Lava Jato. Na cidade de Colchani tem esses Lava Jatos para limpar o seu carro. Aí você vai em algum que tenha. É, que você possa limpar o chassi, principalmente, por baixo do carro. E aí o cara dá uma geral completa no seu carro para ficar bem tranquilo e diminuir o risco de corrosão. Dessa vez que a gente foi de carro, a gente passou quatro dias, né? Na... Incluindo o salar e o parque Eduardo Varoa, no total deram quatro dias. No primeiro dia a gente dormiu nas termas de pouques. No segundo dia a gente dormiu no vilarejo que eu não me recordo o nome. E no terceiro dia a gente dormiu no hotel de sal lá do Monumento do Dakar, que é o hotel de sal né, mais famoso assim do, do Salar. E no quarto dia a gente seguiu viagem para voltar para a Argentina. Infelizmente dessa vez como estava muito frio a gente não conseguiu tomar banho nenhum dos dias. Então assim foi bem complicado. A gente estava vivendo praticamente de lenço umedecido e fazendo o que dava para fazer. Porque a água tinha um lugar que você abria a torneira simplesmente não saia água, que a água estava congelada dentro do, do cano. Então é estava bem complicado para tomar banho. A maioria dos lugares tem... até tem chuveiro, mas ou o chuveiro está estragado, ou então a resistência não consegue esquentar a água o suficiente para você conseguir tomar um banho confortável. Então, assim, foi bem complicado. Isso porque a gente foi no início de inverno, né? Então, dificulta muito as coisas. Se você tiver a opção de ir numa época um pouco mais quente, eu recomendo. Você vai aproveitar mais. E além de que ir no inverno é, é, aumenta o risco também de, de acidentes, da pessoa passar mal. Uma das coisas que as pessoas mais passam mal também é a questão da altitude porque a gente passa por locais bem altos, né, acima de 4 mil metros. O próprio Salar, ele já é uma região bem considerada bem alta, mais de 3.600 metros de altitude, e, e algumas, algumas regiões no Parque Eduardo Varoa é, chegam a mais de 4 mil metros. Se você estiver indo de carro, é, tenha sempre com você bastante água, tá? água para mais de um dia, bastante alimento, alimento também é, para mais de um dia, é importante também você colocar no seu carro os aditivos para não antes congelantes, né? E ter pelo menos um, alguns equipamentos básicos como óleo, é, caixa de ferramentas, coisas que você pode precisar se você tiver num lugar muito isolado. Às vezes pode te ajudar ali a pelo menos sair daquela região e procurar ajuda. Então leve com você alguns kits de sobrevivência básicos. É, um kit de primeiros socorros também é muito importante você ter no seu carro. Não só para o salar, mas para qualquer expedição que você for fazer. É importante você ter isso para pequenos ferimentos, né, pequenos machucados. Combustível extra também é muito importante. É, na região ali do, do salar do IUNI, do Parque Eduardo Avaroa, você não acha opções de abastecimento, tirando essas cidades grandes, né, que é o IUNI e as cidades mais próximas do IUNI ali. Tirando isso, você não acha opção de abastecimento então leva sempre pelo menos uns dois galões de, de combustível. Se o seu veículo for a diesel, mais atenção ainda, porque o diesel congela, fica muito difícil de dar partida no carro. Então você pode, é importante você colocar o aditivo no, no combustível e além disso levar algum tipo de recurso para você poder esquentar o seu motor, caso você não esteja conseguindo dar a partida. Existem vários recursos que você pode utilizar. É, já vi gente falando que esquentou água num, numa panela, jogou no motor e né, foi jogando até o motor esquentar um pouco. É, tem pessoas que acendem uma pequena fogueira debaixo do carro, obviamente uma fogueira bem controlada né, debaixo do carro para subir o calor. É, você pode também esquentar com uma estopa a entrada de ar do motor e tentar dar partida. Então tem várias formas que você pode utilizar aí em caso de emergência se o motor não estiver ligando. Uma dica também é deixar o carro sempre virado para o sol, no amanhecer, porque o próprio sol já ajuda a esquentar um pouco ali o seu motor na parte da manhã. Bom pessoal, resumindo, é um lugar fantástico, uma experiência única, você vai estar no meio do nada, é, dependendo da região que você estiver, você não vai ouvir ruído nenhum, um silêncio absoluto, você não, não vê nada, não tem planta, não tem forma de vida nenhuma, dependendo da região, então, assim, é uma experiência totalmente diferente de tudo que você já viu. Parece que você está em outro planeta, é muito interessante isso. E à noite, o céu é maravilhoso. Você consegue ver a Via Láctea, você consegue ver as estrelas, que no, na maioria das cidades você não consegue ver porque a visibilidade noturna lá é excelente. É, você não tem luzes para atrapalhar. Então, assim, dá para tirar umas fotos muito legais. É um lugar fantástico, vale muito a pena. Realmente é um tipo de natureza diferente que a gente não está acostumado. Muito difícil você encontrar um lugar desse no mundo. Então vale muito a pena conhecer. Eu sou extremamente grato por ter estado lá duas vezes. Bom, galera, espero que eu tenha ajudado aí a tirar algumas dúvidas. É, tem muita gente aí curtindo o canal. Isso aí ajuda pra caramba a gente a continuar colocando material e tal. E eu gostaria muito que, se vocês tiverem dicas, dúvidas, que vocês coloquem aí nos comentários pra gente poder produzir novos vídeos, novo material e colocar para vocês aí. Então é isso aí. Deu seu like, curta, se inscreva e compartilhe. Valeu, galera, até a próxima.